que tem a ver a farmacologia e o controle do bruxismo? Muitos profissionais, principalmente na área de psiquiatria, que procuram controlar esse estresse que acaba se transformando em bruxismo através de medicamentos. Só que os efeitos colaterais desses medicamentos, a dependência, tudo, né? São coisas que não há necessidade quando você tem essa informação que eu criei. E eu via meus pacientes sofrendo, tomando medicamentos, gastando dinheiro, né, perdendo tempo, fazendo consulta, fazendo exames. Nesse curso de farmacologia, que eu fiz com o Dr. Antônio Carlos Neder, na época, inclusive, se comentou muito na faculdade, que ele descobriu a fórmula do citanese, que é um anestésico que é usado no mundo todo hoje. E ele vendeu a fórmula. Sendo um pesquisador, estava focado no trabalho dele, mas não tinha a parte comercial. Não tinha noção que o citanese seria a Coca-Cola dos anestésicos. Mas eu aprendi muito no curso dele, que era um curso de farmacologia, mas o que me motivou muito nesse curso a fazer o meu estudo era de livrar os meus pacientes daqueles medicamentos, da dependência e dos efeitos colaterais que eles causavam para os pacientes.